ao mestre do tempo. Nascem civilizações e mundos. Eles vivem, depois morrem. Tornam-se desertos frios e vazios. E outros mundos, como a Glax 3 ultramoderna, passa por mudanças misteriosas e às vezes bizarras. Glax 3 chamando Space Ghost. Emergência. Nós aqui do planeta Glax 3 estamos sendo bombardeados com raios de energia. Respondendo, general. Identifique onde é o distúrbio. Impossibilitados de identificar os sinais, Space Ghost. Space Ghost, ele está remoçando. Rápido, Space Ghost. Não há tempo a perder. Depressa, Space Ghost. Rumo a Glax 3. Vamos embora, pessoal. Que satélite de aparência vil? Vai ver que é dali que vem os raios. Esse lugar está morto. Onde é que estão todos? É isso mesmo que nós temos que descobrir. Parece que todo o planeta voltou aos tempos primitivos. Ei, olha, esta picareta não é primitiva. Esta entrada deve ser da mina. Alguém esteve aqui. Blip, volte! Aí dentro pode ser muito perigoso. Blip! Jace, Jen, fiquem atrás de mim. Ei, Space Ghost, o que é? Eu nunca vi nada parecido com essa coisa. Cuidado, está voltando. Durante algum tempo vai ficar presa aí no buraco. Que é isso que você achou na mina, hein, Blip? Isto é Luxor, o metal mais raro e precioso de todo o universo. Mas é estranho, foi explorado há muitos séculos passados. Há muitos séculos passados? Então alguém deu marcha ré no tempo na Glax 3 com o objetivo de minar o Luxor. É claro, e isso aí explicaria tudo. Mas quem? Talvez encontremos respostas naqueles satélites. Vamos, pessoal! Space Ghost, o que está acontecendo? É o que eu também quero saber. Space Ghost, você destruiu um dos meus satélites do tempo, mas não terá outra chance. E você não vai poder me impedir de usar todo este Luxor para me tornar mestre dos cosmos. Jace, Jen, sigam rápido. Vamos descobrir de onde vem esse satélite. Estamos atrás de vocês, Space Ghost. Aproxima a bombarde, Space Ghost. Vamos segui-los até sua casa. Então, quer vir pra casa, não, Space Ghost? Eu lhe darei uma recepção que jamais esquecerá. Estamos entrando no setor estelar Pentor, o reino de tempos, o mestre do tempo. Olha só, que planeta maravilhoso! Sim, é Cronos, o planeta relógio. Uma esquadra de belonaves, vindas de Cronos! Ative o campo de força. Parece que Tempos vai botar as manguinhas de fora. Campo de força ligado. Tempos nos encerrou no raio do tempo. O tempo já está diminuindo e já vai para... Agora prendam-nos nos discos. Tirem o cinturão e as braçadeiras por precaução. Isto os livrará da Era do Gelo. Parece que sua especialidade é o tempo, Tempos. Silêncio! Por que, Tempos? Por que você retrocedeu o tempo na Glax 3? Pelo Luxor, claro.
Preciso dele para minha nova arma. O aparador do tempo. Aparador do tempo? Sim. Eu vou aparar o passado e o futuro. E você, Space Ghost, nem estará lá para fazer alguma coisa. Space Ghost! Eu enfrentarei você, Tempos, mas deixe meus amigos fora disso! Não, Space Ghost. Eles estão entrando na minha tela de história universal. Eu já programei uma catástrofe passada e você vai estar lá. É o Vesúvio, no planeta Terra, o vulcão que destruiu Pompeia há milhares de anos. Space Ghost, estamos escorregando pro vulcão no passado! Aproveita a erupção, meus amigos. Pompeia deve explodir a qualquer momento. Não podemos voar, Jen. Nossos poderes não funcionam no passado. E Space Ghost também não pode ajudar. Destrua esse animal! É. Excelente trabalho, Blip. Pare! Space Ghost! Excelente tentativa, Space Ghost, mas não pode deter o fluxo da história. Morram com os habitantes de Pompeia! Vou parar um segundo no tempo. Quero saborear este momento. E agora vou deixar o tempo correr seu curso. Tarde demais, Space Ghost. Não, isso não! Vai quebrar o congelador do tempo! Não, pare, pare! Alguém pare isso aqui! Não! Seu tempo está esgotado, Tempos. Sintonizamos a Glax 3 de volta ao presente, Space Ghost. Exibição esplêndida, Space Ghost. Somos todos muito gratos. Foi uma grande satisfação poder ajudá-lo, General. O esquema infernal de Tempos para controlar, manipular e retalhar o tempo ficou frustrado através das façanhas oportunas de...